É isso aí, É isso vamos em mesmo, frente. eu tô muito, professora, eu tô muito feliz, assim, sabe? Tô muito, é muita gratidão mesmo por vocês, sabe? Assim, eu falo porque eu experimentei um estado que eu não conhecia. É, inclusive, até a minha pergunta, se a gente oscila, né? Se pode oscilar, porque eu experimentei a frequência do amor. Eu não, eu nunca pensei, nunca se. É uma coisa que eu não sei explicar. E ela foi muito especial. E foi no momento assim, eu tive duas situações que elas tiraram um bloqueio muito grande e assim, o verdadeiro assim, encorajamento, sabe? O gosto da coragem, porque me remeteu uma lembrança de quando eu fui corajosa. Eu voltei àquela criança que não queria saber, não sabia nem se tinha chão, estava colocando o pé. Não via nada que fosse negativo, era só assim, eu vou, eu quero. Eu experimentei esse lugar de novo, de não ter julgamento, de só olhar e admirar, e dizer assim, nossa, e sem barreira, sem dificuldade, tudo aquilo que me massacrava, dizer assim, não, mas eu não sei ainda, porque é assim que eu tô, eu não penso mais assim, nossa, será que, não, tipo, ai, nem eu quero fazer, eu quero é ir, sabe, assim. Eu tô tomando decisões, sabe? E conhecendo, assim, eu acho que eu tô voltando para mim, sabe? Eu me perdi de mim, não sei quem me roubou de mim, mas eu tô voltando para mim, né? E assim, é o movimento mesmo de tudo, porque eu pedi muito socorro. Eu cansei. Eu já tinha até falado para Deus assim, olha, se tiver uma fila, assim, se tiver uma lista de quem vai precisa sair daqui, se em vez de tirar quem não quer, eu já coloco meu nome, né? Já quero. E sabe? E agora eu penso assim, tipo, perdeu a graça aqui, que graça tem que ficar aqui sem, não tenho, não sinto mais vontade, prazer assim. Eu tive um momento de tristeza e eu pedi assim, sabe? Eu não queria chorar, mas é que eu sinto, eu já senti vontade de não, tá, me cansou, né? Sim. E agora veio a vontade muito grande, tipo assim, eu quero muito fazer muita coisa, porque voltou assim o olhar, sabe? Ver a beleza, até a minha mesmo, sabe? Tipo assim, me sentir mesmo, ver a beleza de ser pessoa, sabe? E a certeza de que sim, eu quero estar nesse movimento. Eu quero levar isso. Eu quero que as pessoas sintam o que eu sinto. Eu quero arrancar esse sorriso, igual a doutora Aveline, ela atende a gente fica, sabe, assim, maravilhada. Eu falei, eu quero fazer isso também. Eu queria que você ficasse maravilhada, porque é tão bom. Sabe? Então eu experimentei, eu tive esse momento assim de é muito bom, sabe? Esse coração, e ele doeu demais antes de experimentar isso. Essa autoaplicação, eu cheguei assim, tipo, não querer fazer, porque de tanto que comprime aqui, mas de tanto que tava, né, obstruído mesmo, não sei por quê, mas foi ao longo da vida. E talvez eu precisei passar para, assim, para sentir o gostinho gostoso, você tem que conhecer o que é ruim, né? Parece Sim. que você precisa experimentar. E É. aí foi isso. Não que a minha vida tenha sido um horror, mas que eu tinha deixado de sentir aquela felicidade, aquela coisa tão gostosa que eu sentia no momento da minha vida e que foi se perdendo. Mas eu fui resgatada.